Você tem pudor de pedir trabalho? Acho que de certa forma sim, mas eu também na TV, é um sim e é um não, porque se eu soubesse onde ir, eu iria, mas o problema é que eu não sei nem onde ir, por onde começar. Eu ainda sou meio como cego em tiroteio, né? Estou meio perdida. Mas você faz leituras, você vai a leituras, não? Eu não tenho frequentado nada quase. Tá. Porque legal, seria legal você voltar, né? Ai, seria maravilhoso. Eu espero que haja um, sei lá, eu acho, não sei o que eu acredito. Quando a gente se abre, as coisas acontecem. Então, se tiver que ser, será. Se não, eu já sou muito feliz e agradecida. Mas você tá aberta. Ah, completamente. Tá. Completamente. Embora eu Agora. saiba que não é um reinício. Não, se acontecer, não será um reinício. Será uma continuação. E por um período já hoje em dia menor, porque eu já tenho uma idade alta, né? Sim, não, Estou me preparando para ver a luz. mas Não tenho pressa. eu vejo os atores mais experientes são os que seguram as tramas, né? Na verdade.